Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Estimados irmãos e irmãs, reunidos para celebrar a Eucaristia junto da Virgem Santa Maria, nós somos os porta-vozes de toda a Terra. Nós queremos dar graças a Deus por todo o bem que Ele faz nas nossas vidas. Queremos agradecer ao Senhor por todas as graças, por todas as maravilhas que Ele vai fazendo nos nossos dias. Queremos, como Maria, cantar o nosso cântico de louvor e de ação de graças. Pois para que do coração nos saia este louvor, vamos reconhecer que somos pecadores, para mais dignamente celebrarmos os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que rogueis por vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor nosso Deus, que pela humilhação do vosso Filho levantastes o mundo decaído, dai aos vossos fiéis uma santa alegria, para que, livres da escravidão do pecado, possam chegar à felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura da profecia de Oseias. Eis o que diz o Senhor. Os filhos de Israel nomearam reis sem o meu consentimento. Escolheram chefes sem me terem consultado. Com a prata e o ouro que possuíam, fabricaram ídolos para sua perdição. Considero abominável, ó Samaria, o bezerro que adoras. Contra eles se inflamou a minha ira. Até quando serão incapazes de se purificarem? Aquele ídolo provém de Israel. Foi um artífice que o fez. Ele não é Deus. Mas o bezerro de Samaria será feito em pedaços. Já que semeiam ventos, colhem tempestades. Caule sem espiga não produz farinha. E ainda que a produzisse, os estrangeiros a comeriam. Efraim levantou muitos altares, mas só lhe serviram para pecar ainda mais.
se eu lhe puser por escrito 1000 preceitos da minha lei, serão considerados como obra de um estranho. Eles oferecem sacrifícios e comem a carne imolada, mas o Senhor não os aceitará. O Senhor recordará o seu pecado e castigará as suas faltas, e eles terão de voltar para o Egito. Palavra do Senhor. Israel, confia no Senhor. A casa de Israel, confia no Senhor. O nosso Deus está no céu, faz tudo o que lhe apraz. Os ídolos dos gentios são ouro e prata, são obra das mãos do homem. A casa de Israel confia no Senhor. Tem boca e não fala, tem olhos e não veem, tem ouvidos e não ouvem, tem nariz, mas sem olfato. A casa de Israel confia no Senhor. Tem mãos e não palpam, tem pés e não andam. Serão como eles os que os fazem, e quanto lhes neles põe a sua confiança. A casa de Israel confia no Senhor. A casa de Israel confia no Senhor. Ele é o seu auxílio e o seu escudo. A casa de Arão confia no Senhor. Ele é o seu auxílio e o seu escudo. A casa de Israel confia no Senhor.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, apresentaram a Jesus um mudo possesso do demónio. Logo que o demónio foi expulso, o mudo falou. A multidão ficou admirada e dizia: nunca se viu coisa semelhante em Israel. Mas os fariseus diziam: é pelo príncipe dos demónios que ele expulsa os demónios. Jesus percorria todas as cidades e aldeias, ensinando nas sinagogas, pregando o Evangelho do Reino e curando todas as doenças e enfermidades. Ao ver as multidões, encheu-se de compaixão, porque andavam fatigadas e abatidas, como ovelhas sem pastor. Jesus disse então aos seus discípulos: a seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Pedi ao Senhor da seara que mande trabalhadores para a sua seara. Palavra da Salvação. Este Evangelho começa de uma maneira espantosa e desconcertante. Jesus faz o bem e uns veem só bem e outros veem só mal. Não é fácil entender Jesus. Não é fácil acolhê-lo na nossa vida. E, de facto, há alguns que não o entendem e o rejeitam. E, na verdade, também cada um de nós, se calhar às vezes, não o entende e até o afasta de si. A palavra de Deus hoje coloca-nos diante algo que nós não estamos habituados a pensar, se calhar. Nós pensamos muito como é que nos sentimos, como é que estamos, mas e como é que se sente Deus? Como é que está Deus diante das vezes em que nós o abandonamos e o deixamos? A primeira leitura que escutávamos da profecia de Oseias, um livro muito perigoso, porque coloca-nos diante um Deus muito humano, é quase como o grito desesperado de alguém que não se sente entendido. O grito de Deus. Em primeiro lugar, percebemos claramente que o nosso Deus não é insensível, que o nosso Deus não é indiferente à nossa aceitação ou rejeição. Não é indiferente para Deus que nós o acolhamos ou rejeitemos. Ele começa por dizer isto: tomaram decisões sem me consultarem. Tantas vezes, estimados irmãos, podíamos fazer esta pergunta na nossa vida. As decisões, pequenas e grandes, que eu tomo na minha vida, tomo-as em diálogo com o Senhor ou tomo-as sozinho? Tudo começa aqui, quando nós permitimos que Deus condicione a nossa vida. Tudo começa aqui, quando nós queremos que Deus tenha um papel, uma palavra, uma voz nas decisões de cada dia. E o que é que dói ao coração de Deus? É ele ser ignorado? Não. Isso é próprio do nosso amor humano, tantas vezes centrado só em si. O que dói a Deus
não é ele ser ignorado. O que dói a Deus é que, quando nós o ignoramos, metemo-nos em lugares tão estreitos, em lugares às vezes tão feios, que nos destrói. Começamos a colocar a nossa confiança em coisas que não nos dão a solução. O povo de Israel fez esta experiência. Chegou a esta loucura de pegar em ouro e em prata, de fazer uma estatueta e dizer: aqui está o nosso Deus, aquele que nos salva. Mas, estimados irmãos, não nos achemos superiores a eles, pois tantas vezes nós elevamos à categoria de Deus tantas coisas, certas pessoas, certos objetivos de vida, certos bens que temos. E isto dói ao Senhor, porquê? Porque nós ficamos como estas pessoas do Evangelho, fatigados e abatidos. É isto que dói ao Senhor quando nós o ignoramos. É que andamos cansados e abatidos. Não andamos a desfrutar a vida que Ele nos deu. Portanto, estimados irmãos, diante do nosso Deus, hoje façamos esta pergunta: Senhor, como é que tu te sentes? Senhor, eu quero que tu tenhas parte, voz, palavra nas minhas decisões. Mas este Deus, de facto, em Jesus mostra-se como aquele Deus que se sente até se compadecer. Era isto que víamos no Evangelho. O coração do bom pastor que estremece de compaixão. E este compaixão não é ter peninha. Jesus não tem pena de nós. Aperta-se-lhe por dentro o interior porque nos vê assim. Isto nós esperávamos que, então, ele faz alguma coisa. Sabem o que é que Jesus faz? Olha para os discípulos, olha para nós e diz: vede como a seara é grande. Vede como há tantos que estão cansados, que estão fatigados, que estão abatidos e não há quem os ajude. Pedi ao dono da seara que mande trabalhadores para a sua seara. E a grande pergunta é: e se esse trabalhador for eu ou tu? Estamos disponíveis para isso? Estamos disponíveis para nos sentirmos, para nos compadecermos com o sofrimento dos outros? Não estamos aqui a falar de ser padre ou freira. Estamos aqui a falar de ser batizados. Pelo nosso batismo estamos unidos a Jesus. É este coração de Jesus que se sente e que sente as dores daqueles que tem diante. Nós somos chamados a trabalhar nesta seara do Senhor. Somos chamados, em primeiro lugar, a colocar os olhos nele, a tomar decisões com ele, a excluir da nossa vida tudo aquilo que nos abate e cansa, para então termos força de, com ele, sentirmos as dores dos outros e sermos a resposta de Deus, as mãos de Jesus, a boca de Jesus, os olhos de Jesus, a palavra de Jesus, para tantos e tantas que, como nós, se calhar, estão fatigados e abatidos. Esta é a nossa vocação batismal. Para isto somos cristãos. Para nos estremecermos de compaixão, dizermos ao Senhor: eis-me aqui, e ajudarmos todos aqueles que estão fatigados e abatidos. Que, comungando o Senhor, que tendo-o e levando-o dentro de nós, ele seja o único Senhor da nossa vida e que nós, sem medo, com ele, façamos a sua vontade, esta vontade de se compadecer de todos, de todos, todos, todos. Irmãos e irmãs, o Evangelho de hoje resume alguns momentos da atividade de Jesus.
expulsa os demónios e anuncia a boa nova pelas cidades e aldeias. Elevemos ao Pai a nossa oração, dizendo: abençoai, Senhor, o vosso povo. Para que a Igreja, fundada por Jesus Cristo, continue a realizar sinais e prodígios em favor dos homens e a pedir ao Pai mais trabalhadores para a sua seara. Oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Para que os ministros dos governos sintam a obrigação de ir às cidades, vilas e aldeias dos seus países, conhecer os problemas dos cidadãos e socorrer os mais pobres. Oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia. Oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Para que a fé comum no Deus único e verdadeiro leve os cristãos e os judeus do nosso tempo a rejeitarem os falsos ídolos do mundo pagão. Oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Para que os países da Europa de hoje não vivam como se Deus não existisse, nem se fechem à busca da verdade. Oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Para que em cada comunidade paroquial todos sejam assíduos a visitar os que mais sofrem e a levantar o ânimo dos abatidos. Oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Senhor, que libertais a humanidade da escravidão do demónio, pela palavra e pela ação da vossa Igreja, não deixeis que ela receie as críticas dos fariseus. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos e irmãs, para que as nossas alegrias e tristezas de cada dia, unidas ao sacrifício de Cristo, sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Fazei, Senhor, que a oblação consagrada do vosso nome nos purifique e nos conduza, dia após dia, a viver mais intensamente a vida da graça. Por Cristo, nosso Senhor.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, louvar-vos e dar-vos graças em todos os momentos da nossa vida, na saúde e na doença, no sofrimento e na alegria, por Cristo, vosso servo e nosso Redentor. Na sua vida mortal, ele passou fazendo o bem e socorrendo todos os que eram prisioneiros do mal. Ainda hoje, como bom samaritano, vem ao encontro de todos os homens atribulados no corpo ou no espírito e derrama sobre as suas feridas o óleo da consolação e o vinho da esperança. Por este dom da vossa graça, também a noite da dor se abre à luz pascal do vosso Filho crucificado e ressuscitado. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios.
humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Deus foi derramado nos nossos corações com o Espírito Santo que nos foi dado no dia do nosso batismo. Movidos por esse Espírito Santo, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação. Enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Provai e vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de
promessa é grande e os operários são poucos. Mandai, Senhor, operários para a vossa messe. Mandai, Senhor, operários para a vossa messe. Pastores, segundo o meu coração, que vos apascentarão com sabedoria e prudência. Farei com eles uma aliança de paz. Farei deles e dos arredores da minha colina uma bênção. Senhor, opera.
Senhor, que nos saciastes com estes dons tão excelentes, fazei que alcancemos os benefícios da salvação e nunca cessemos de cantar os vossos louvores. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que levais convosco. I will now bless the religious objects. Agora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Glorificai a Deus com a vossa vida, idem paz e o Senhor vos acompanhe.